Olá pessoal, tudo bem? Mais um capítulo das 316 cervejas de 16, na sequência de 3 cervejas geladas in a row aqui. Então já voz tá meio mole porque, né? Não dá pra tomar um monte de cerveja, a gente tá meio alegrinho ou meio fraco aqui, já tô cansado, né? Já tá a voz tá mole, tá tudo de câmera lenta. Então já que tá meio devagar as coisas, uma cerveja bem leve, que é essa aqui, ó, Colombina Lager. A Colombina Lager tem 4,3% de álcool, então seja bem fraquinha, bem leve. Olha a cor dela, que bonita aqui, ó. Um dourado, um amarelo dourado, bem clarinho assim. Já baixou a espuma, quando eu servi, ficou com um creme bem alto aqui, né? Com os dois dedos aqui. É bem consistente, mas como se tivesse já servido tem um tempo, e fiquei arrumando câmera aqui, enfim, no cenário, acabou que baixou aqui. Essa aqui é de Goiânia, né? Essa aqui da região aqui próxima. Tem outras cervejas dessa marca que eu comprei já para gravar outros programas, né? Então eu vou falar mais da Colombina no próximo, que a gente vai gravar em casa, lá pro cenário lá da cozinha e vou ter uma pesquisa maior. Tá? Eu achei interessante que ela tem só 4,3% de álcool, achei bem baixo, né? Pra essa cerveja aqui. Aqui no rótulo também, assim como a Micro Cervejaria X, ela tem na lateral do rótulo dela aqui como servir, qual o melhor copo para servir, a temperatura, né? São detalhes que eu acho importante ter na cerveja para quem não conhece e pagar caro numa cerveja para poder degustar, né? Não é seja barata aqui, né? Isso aqui acho que foi 15 ou 18 reais, eu não lembro o preço exatamente dessa garrafa. Então você não pode, porra, né? Eu sei que cada um compra o que quer e gasta o que quer e faz o que quiser com cerveja. Se quiser servir num copo de requeijão, serve, mas tem toda uma técnica por trás das coisas. Por que servir num copo, uma taça comprida ou uma taça, enfim, a de trigo, aquela taça alta, tem os porquês disso. E aqui eles explicam mais ou menos como fazer, né, temperatura e tipo de copo, que é muito importante, é o ponto positivo desse rótulo aqui. E fora essas coisas materializadas, você vai pegar no vídeo, né, mas aqui a volta aqui do rótulo é um verde metálico, então é bem legal o rótulo, curte pra caramba. E a parte principal que você provar com essa cerveja. Bom, é a Lager que eu achei que eu gosto, né? É a minha cerveja preferida, a Heineken, que é uma Lager. Essa também tem um gosto bem agradável. Com a mais fraca de álcool, ela parece mais leve, assim, no sabor, no paladar. Talvez por causa do que eles usam, do cevado que eles usam, não sei. Aqui até fala alguma coisa, né? Sobre como é feita a cerveja. Que tem esse sabor mais leve. E é bem, realmente bem gostoso mesmo. Fica uma boa opção para quem quiser tomar cerveja aqui, uma lager de baixo teor alcoólico e bem saborosa. Sugestão aqui, ó, Colombina Lager. Então, gente, saúde, valeu, até mais, tchau.